Bom, vamos lá. Eu estou tirando a bateria dessa luzinha aqui, tá? Porque essa bateria aqui, ela é muito melhor do que a outra luzinha dessa que chegou depois, né? Que eu comprei depois. Essa aqui, ela também estragou. Eu já consertei, ela estava funcionando até. Mas eu quero essa bateria aqui para colocar no sistema de alarme, que é aquele sistema de alarme independente que eu mostrei nos vídeos anteriores, né? Se você ainda não acompanhou, dê uma olhada que os vídeos são muito top. Eu estou mostrando aqui agora o sistema dessa luzinha aqui, tá? A bateria, essa daqui, ela vem soldada, tá? Depois eu vou mostrar da outra, que a bateria da outra, ela vem tipo assim, ela é como se fossem umas pilhas assim, três pilhas, mas são menores, né? Que são os núcleos de níquel-cádmio. Essas três pilhas são enroladas num plástico verde e de dentro sai dois fiozinhos, que é o positivo e o negativo, né? Cada uma deve ter 1,5 volt, né? 1,5 volt, porque essa daqui, ó, ela tem 3,7. 3,7, ó. 3,7 volts, né? E essa daqui tem aqui, ó, 8,4 watts, né? E 930 mAh, microamperes. Os microamperes é o tanto de carga que essa bateria consegue guardar, armazenar. Então tem aí 1.000 microamperes. É muito pouco, né? Muito pouco. E o watts é a potência, né, de que pode consumir essa bateria, o tanto que ela aguenta passar. Então tem 8,4 watts, né? 8,4. 8,4. Só 8,4. Ou é 8 ou é 3,4. Né? Estou conseguindo ver direito, né? Acho que é 8, 8,4. Mas eu vou ligar as duas junto, né? Ou seja, eu vou pegar o positivo da outra, vou ligar aqui no positivo, pegar o negativo da outra, ligar aqui no positivo. Então vão ficar as duas junto, né? E vai sair um fio só que vai ligar no sistema de alarme, né? Por que isso? Porque aqui ela tem mais potência, né? Do que a outra. E ela armazena mais também. A outra não está aguentando o sistema de alarme. E se eu ligasse daqui na outra sozinha, talvez ela não aguente também. Mas as duas junto, aí deve ficar top, né? Estava planejando fazer isso já desde antes. Vou arrumar uma outra bateria. Agora eu vou decidir ligar as duas em paralelo, né? Tipo assim, se eu ligasse o negativo daqui no negativo da outra. Quer dizer, se eu ligo o positivo da outra no negativo daqui e ligo o positivo daqui não, na, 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 o negativo daqui, liga nessa daqui, negativo dessa aqui, e o positivo dessa daqui, liga no positivo da outra. E os dois depois vão ter dois fios, né, que seria um para cá e outro para cá, que vão ligar no outro equipamento, aí teria o dobro da voltagem, né? Se eu ligo as duas juntos, os dois positivos, os dois negativos numa coisa só, aí ele vai. Eu acho que é isso mesmo, tá? Acho que é isso mesmo. Então aqui outro detalhe que é o seguinte, o interruptor aqui, né? O interruptor aqui, ele são dois fios vermelhos, né? Então o fio branco e o fio vermelho, vermelho, os dois fios vermelhos. Então esse aqui um ligou na bateria, positivo. E o negativo ligou no negativo da bateria, né? Mas o vermelho ele subiu pro interruptor e desceu de novo. Então o interruptor ele controla aqui o liga e desliga dela, né? O liga e desliga dela. Mas ela carrega enquanto está desligada. Então, se eu corto energia aqui e
ela não carregasse, ela não carregaria, né? Uma coisa assim, fazendo isso aqui, né? Então tem aqui o positivo, o preto, né? O preto aqui. Tentando decifrar ainda como é que é o funcionamento dessa. É melhor eu mostrar outra. Vou mostrar outra pra gente tentar entender como é que funciona isso aí, pra ela carregar durante o tempo que ela tá desligada. Tá? Pode ter alguma relação com esse fio branco aqui, ó. Esse fio branco aqui, pra ela poder carregar, porque o fio branco e o vermelho estão juntos, né? Então, às vezes é assim que ela carrega, não sei. Aqui foi a gambiarrazinha que eu fiz, cada soldado aqui, ó. E aqui. Então, beleza. Vou mostrar outro. No próximo vídeo eu mostro o final da coisa.